Galerinha, mais operador aqui da Triad Airsoft, aparecendo pela segunda vez, nosso amigo Edson. Edson, apresenta o que você tem em mãos aí, Edson. Essa aqui é uma Sniper Spring L96 da marca Evo. E o PADA, o UP mesmo, na verdade, coloquei só um cano de precisão da marca KPP. E o resto tá tudo originalzinho. Botei essa luneta aqui. Top demais essa luneta aí, cara. É a famosa a WP do CS? Isso, a WP pra quem curte CS aí, ó. Aí, show de bola. Reguladorzinho aqui. Ó, que top, mano. E é isso aí. Show de bola. Parabéns pelo equipamento, Edson. Valeu, valeu.